Como é que é, maldinha? De aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Outlast, uma estão boa. No último episódio andámos a ligar e desligar a eletricidade, andámos para a esquerda, andámos a água, gel, rote, andámos para aqui e para ali e viemos ter esta maldita desta torre, meu. Um Tolkien Corpus lá de cima, o que é que será que a gente vai para lá? Não faço ideias, mas como também não há mais caminho nenhum, é para aqui que a gente tem que ir. Há sempre bofis destes todos massacrados, meu. Eu nunca aviso. Vocês também não se conseguiram defender. Olha que a prisão estava mesmo bem defendida. Vocês estão todos espados dos ossos, meu. Como é que... Oh, meu Deus, está só a ouvir o All-Rider a respirar lá em cima. Zé. Isto vai dar merda, de certeza absoluta. Isto é para ir fazer aquilo lá em cima, meu. Oh, ainda por cima tem que andar a fazer parkour. Ai. Se vê nada, Zezé. O que é que eu venho aqui fazer? Meu, alguém me consegue explicar? Oh, meu Deus. O que é que tu vens fazer a esta torre, meu? Tu tens asas, por acaso? Os patins embora depois daqui? Oh meu Deus, isto é tipo uma torre tanque de água, sei lá o que é isto. Agora vais passar lá para fora. Oh my god. Oh meu Deus! Tu vais saltar para ali, Rico? Ah, anda lá, não tens que cair, meu! Ah, isso é bué da alto, Zé! Tu foste fazer lá para cima, Zé? Consegue explicar à gente, meu? We need these sisters. Maybe some girls that need blood. You ain't old enough to be worrying about it. We can't. O que é que eu estou aqui a fazer, Zé? Enfiado aonde agora, meu? Estou enfiado aonde, Zé? Oh my god, agora já está aqui outros chupistas. Já estás todo cagado, né, boneco? Já estás todo cagado. If we did, he could be our goat. Oh meu Deus, eu estou à espera de um presente. You talking about? He just likes to hear himself talk. We need a goat. There's reason here. Oh meu Deus, eu vou pensar como é que sou a oferenda. Our gender, a small piece of flesh between us and the blade. Oh my god, estamos tão entalados, Zez. That's the idea. I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us. He'll hurt you. No sense in pulling a mad dog's tail. We feed him a goat and leave him alone. Aí, tu estás todo cagado, não estás, Zé? Estás todo cagado, Zé. Não te aproximes da luz, meu. Se não te aproximares da luz, está tudo bem. Eles não te veem. Michael, de onde é que eles estão e quem é que está a falar? Oh my god, estou todo arrepiado. Estou seco.
Deus, para com isso, câmara! Para com isso, câmara! E agora? Não é para aqui a sair. Foda-se, estou tão entalado. Estou tão entalado, Zé. Oh, meu Deus, vais passar aqui, Rui. A gift for the groom. Pare com isso, é chavoso. Oh my God, isto é terrível, Zé. O quê? Estás-te a cagar tudo para aqui, mas consegues explicar à gente, não? What the fuck? Vocês já têm um presente, não precisam de outro, mas já está aqui um! De volta aqui dentro! Parece que quanto mais eu tento escapar, mais acabo preso. Gente morta já não me surpreende. Ah, pois não. Por isso é que estás a respirar dessa maneira. Os suicidas me parecem sensatos. Parecem sensatos. É o que eles têm mais é de sensatez, né? Olha para isto. Coitado do homem. Bom, mas já está a acabar a pilha outra vez. Onde é que este é por si, meu? Foda-se, estou tudo cagado, Zé. Será para aqui? Estou todo cagado, Zé. Oh, meu Deus. Que jogo de merda. Faz barulho com os pés, faz barulho com os pés. Agora não pega. Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him! Passa. Oh my God! Oh my God! Oh my God! This idiot wants to die. Eu sou o que pilha? Oh my God, eles já sabem que eu estou aqui, Zé. Eu vim de onde? Daqui? Oh my God, como é que sai daqui, Zé? Faz favor. É para ali, oh my God, vais meter onde eles estão, Zé, vais meter onde eles estão, Rico. Oh, vais meter onde eles estão, Rico. Dr. Ford, fiz outra entrevista essa tarde com o seu paciente Dennis e tenho que concordar com as suas suspeitas. Durante uma entrevista de quarentena de 40 minutos, fui amplamente exposto às 4 personalidades de Dennis. 4 personalidades! Pelo que entendi, seriam 2 irmãos, um pai e um avô. Eles parecem se preocupar com algum tipo de inundação mortífera, embora não esteja claro se o evento já teria acontecido ou se eles se sentem ameaçados pela chegada do mesmo. A clareza dessa ilusão e a natureza teatral da expressão das suas personalidades sugerem, certamente, fingimento. Eu admito que caio no campo de Furstenberg, de ceticismo categórico,
quanto ao transtorno dissociativo de identidade. Mas o caso de Dennis me parece ser apenas a invenção de uma mente com sede de atenção, provavelmente um sintoma de narcisismo e transtorno obsessivo-compulsivo, continuar com a terapia de choque. Pois, vocês querem a terapia de choque para cima dos homens, mas por isso é que agora os homens eram atrás de mim, para me quererem limpar o cebes. Oh, não se lixem. Pois, não dá. Isto não tem fim, eu não encontro a porta da saída. O problema é esse. Aqui não vais sair, rico. És gordo, não passas ali. Oh, meu Deus, isto deve ser aquela igreja, não deve? Ai, eu não se vê muito. Olha o tal, Zé, o tal. Oh meu Deus, eles sabem que eu estou casa. Está fechado, eles sabem que eu estou casa. Eles sabem que eu estou casa. Oh, Michael, está fechado. Eu vou ter que ir para o pé deles. Como é que eles estão, Zé? Oh, meu Deus, estes gajos vão me tentar caçar de certeza absoluta, meu. Isto vai para onde? Nem faço ideia. Ui, estás doente. Que é? What do you think? Oh, he'll do. Wait, for once we agree. Oh my god, os gajos têm uma faca na mão, Zé. E agora a saída é para onde? You lost him, you useless fuck! Oh my god! Ah, peraí que já me apanham, peraí que vocês já me apanham! Era aí! Ah, isto é só para te esconderes! Ah não, é para aqui! Oh my god, consegui escapar! Ainda bem! Ainda bem! Ainda vais tentar abrir a porta, rico, hein? Aí, Zé, baza, que é teu maluco. Olha, agora vais-te pôr numa cave. Quer dizer, se achas que estavas mal lá em cima, agora estás melhor, não é, rei? Numa cave, debaixo da igreja. Onde os chineses que estouravam e devem estar todos possuídos, o corpo deles. Oh, oh. Acho que eles já cá estão em baixo, tens? Onde é que sai daqui desta merda? O que é isto? Oh my god, é mentira, Zez, é mentira! É mentira, Zez, o que é isto, meu? Um cadáver mutilado e posicionado para imitar ou para zombar do momento do parto. O tipo de coisa que um homem não pode ver sem se transformar de forma irreparável. Lisa, eu estava com você quando os nossos meninos nasceram. Foi até recentemente o maior milagre que eu já vi. Totalmente além de crenças racionais. E ainda assim, de alguma forma, está no centro de tudo o que passei a acreditar desde então. Você sempre disse que tenho uma mente muito literal, que vejo tudo de forma quadrada, mas estou ampliando os meus horizontes. Como é que tudo o que eu vi aqui pode existir? Mas eu sei a resposta. Dinheiro, lucro, coisas que fizemos só porque podíamos fazê-las. Ai, está por cima, está um gajo a ralho na mão.
my god, isto não lembra a ninguém, lembras és? Ai, o que é que fizeram aqui? Que é isso, Zé? Quem é que vem lá a correr? Oh, meu Deus, é só o gajo a correr depois e tudo, meu. O rádio seria para desligar? Não, não faço ideia. Oh, meu Deus, o que é que nos vai esperar agora, Zé? O que é isto? Eu vou encostar à parede, é melhor. Oh, mas para com estes barulhos, é. Olha, passou ali um a correr. Ah, isto é melhor. Ah! Quem és tu, Zé? Quem és tu? Consegues explicar a gente, não? Quem és tu? Oh, meu Deus, estás tudo... Estás tudo entalado. Não é a tua intenção? A tua intenção é quê? É fazeres o mesmo que fizeste à outra que está com as pernas abertas? Oh, meu Deus, o gajo vem cá, de certeza absoluta. Oh meu Deus, olha o gajo. Oh my god, como é que sai daqui, Zé? Como é que sai daqui? Oh my god. O rádio não para de cantar, mano. Oh my god. Wall Rider Home, a casa do Wall Rider. Oh meu Deus. Estou todo cagado, Zé. Quem é aquele gajo? Love makes a house a home. Oh meu Deus, estou a entrar na casa deles, hein? O gajo é aqui que ele descuxa. Oh my god, estás tão fuck, Rico, não estás? Está fechado. Estás tão fuck. Que é? Oh my god. Estás tão fuck, Zé. Estás tão fuck, Zé. Sei lá quando é que é para ir. Oh meu Deus, chega isto para lá. Rápido, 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 rápido! O gajo deve estar mesmo atrás de ti. Oh my god, onde é que eu estou? Uma nave espacial aí? O gajo aqui, meu, o gajo não me larga, Zé! Oh meu Deus, eu estou a andar às voltas, acho eu, né? Oh my god. Oh my god, isto não é bom, Zé. Isto não é bom, Zé. Isto não é bom, isto não é bom. Não, gajo! Foda-se! Abre essa merda, meu! Estúpido aqui! Oh my god! Para baixo ou para cima? Oh my god! Está a cair! Não, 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 não! Oh god! Oh god! Tell me you're okay!
Rather die than be with me. Claro, meu! Diz o que é que tu fizeste à bacana que estava com as pernas abertas? Isso. Olha, olha. Sai, rápido. Olha, o gajo está a puxar o elevador, acho que é boa ideia dar o get the fuck out aqui, Henrique. O gajo está a puxar o elevador. Oh meu Deus, as pilhas estão a acabar. Esta merda não abre. O gajo puxou o elevador que é para vir para baixo, Henrique. Espalha, Henrique. Ainda falta uma perna ainda por cima, meu. Oh meu Deus. There's no place like home, oh my god. We are so fucked, Zez. Estamos tão entalados, Zez. Oh my god, está fechado aqui, não é possível. Como é que é para passar? Oh my god. É aqui na porta. Abra. Está fechado, Zez. You're not what I meant to be. Sai! Desculpa, não fui eu, Zé! See into your mind. Things you've done. Oh, there are sins, darling. But a flower is only as sweet as that. Yours need nourishing, and pruning, and care. Oh my god, vou-se fuck. Não. Zé, quando é que era para sair? Mas alguém me consegue explicar, não? Okay. Oh my god. Foda-se, este jogo é de malucos, meu. É aqui nesta porta, Zé. Eu fui dar grande a volta, não é aqui, meu. Como é que é possível? É aqui nesta, Zé. Também não é nesta. Ele vai me ver aqui, Zé. Não dá para fazer nada, Zé. Ai, é aqui. Smell of my love's arbor. Darling! Olha, fechou-me! Olha, fechou-me! You make yourself a gift for me. A delicacy to be unwrapped and unwrapped again. Here we go. Estamos tão entalados. Este jogo é doentio, meu. I've been a little vulgar. And I want to say I'm sorry. I just... You know how a man gets when he wants to know. But after the ceremony, I've made an honest woman of you. Eu e mulher! I'll be a different man. Se o gajo teve um problema qualquer com a mulher, meu. A mulher era aquela que estava com as pernas abertas. A legacy. To be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like... Oh my god, estamos tão entalados, Zé. I have to wait here. I know you must be just as eager as I am to consummate our love. Ansiosa, ele trata-me por ela. We'll try to enjoy the anticipation. Ele não me vai violar ainda por cima. Darling. Oh, agora dê-me com um spray qualquer, meu. Doze horas depois.
Darling, I need you to try to bleed less. I know. Oh, meu Deus, ele está a tentar fazer de toda a gente a mulher deles. But you really need to make an effort. No. I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody. Vai chegar a nossa vez, é isso? Que ele vai tentar nos transformar na mulher dele, é isso? Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh, silky smooth. Oh, meu Deus, olha like para a little isso. Girl again. Olha para Sound isso. Sound more delicate bits. No! No, don't! Please! Go! Este gajo é horrível, meu. O que é que este gajo está a tentar fazer? He's given up. You're ugly. He's given up on love. You're not even worth straining up. Oh, God. Bleed here. And die. Meu Deus, é a nossa vez. Já estamos todos escancarados de perna aberta na mesa, Zé. Oh my God. You have amazing bone structure. Such soft skin. You're going to be beautiful. Oh my God, para com isso, Zé. Faz favor, meu. Neste caso tem problemas na cabeça. Has to suffer some things. It's not pleasant. But for my sake. For the sake of our children. Para com isso. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away. Não precisas cortar, mas não precisas. Vulgar. A soft place to welcome. Ah, não toques aí, faz favor, Zé. To grow our family. Oh, meu Deus, para com isso. The incision will hurt. Oh, meu Deus, ai, Zé, já está a doer. Is never easy. I'll make the cut fast. Just close your eyes. I'll watch you. Oh, meu Deus. Não, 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 não. E já não dá para te soltar? Que sorte, Zé. Que sorte. O que é isto? Ai, Zé. Deixa-o estar. Levanta. Faz favor, Zé. Levanta. Para dar o gato a facar o daqui, Zé. Pega na câmara, nas roupas. Foda-se, não adianta focar aqui, Zé, faz favor, Zé. Pega nessa merda, meu! Ou queres ficar aí, meu? Oh my God, Zé, já chega, já chega, já chega, já chega, já chega, já chega, porra, já chega, já chega, já chega, já chega! Riam-se, Zé. Riam-se, meu. Isto é de maluco, Zé. Que raio vai na cabeça dos criadores, Zé, disto para fazer um jogo assim, meu? Existe jogo mais mórbido que este? Eu acho que não. Bom, Zé, espero que vocês tenham na vossa morbidez sensata ou na vossa sensatez mórbida. Espero que tenham gostado de mais um fantástico episódio da Outlast. Não se esqueçam de deixar o vosso likezão maravilhoso. Adicionar aos favoritos também é importante, gente, amor. Depois deixe sangue todo. E vemo-nos no próximo episódio, ok? Com vocês é Rico Fazeres. Até à próxima e fui, obrigado! Oh my God, ninguém corta ninguém ao meio, meu.